Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e esse vai ser um vídeo totalmente diferente. Na verdade, um dos vídeos mais importantes que eu já gravei aqui pro canal e vocês vão entender, afinal de contas eu vou estar mexendo com o quê? Sonhos. Olha só o que eu vou estar apresentando hoje. 2014 Ram 1500 5.7 V8, ou seja, carro dos sonhos de muitas pessoas. Tipo, eu digo dos sonhos porque no Brasil você sabe que para comprar um carro como esse você tem que ter um poder aquisitivo muito alto. Já que nos Estados Unidos, se você chegar na minha loja, que é aqui em Motors, que inclusive todas as informações estão aqui na descrição desse vídeo, você pode chegar na parte da manhã aqui nos Estados Unidos e pela parte da tarde muitas vezes você já vai sair com ela emplacada com uma micro parcela, sabe? Um valorzinho bem pequeno mesmo, de menos de uma diária de trabalho de uma pessoa que trabalha na construção ou na limpeza de casas aqui. Só que, ó, a parte importante, só que, será que a realização ou tentar a realização desse sonho vale a sua vida? É isso que eu vou querer conversar com vocês, é um assunto bem sério que vocês vão me entender e eu quero que depois vocês comentem aqui, tá? Eu sei que a importância do canal para muitas pessoas é tirar dúvidas e também orientar vocês. Eu acho que essa é a ideia desse vídeo aqui. Então, desde já deixe seu like, se inscreva se ainda não for inscrito e sem mais enrolação, comente nem que seja uma vírgula. Quero saber também da opinião de vocês sobre tudo que eu vou falar aqui, tá bom? Agora sim, sem mais enrolação, bora ao vídeo. Olha o tamanho do carro, fala sério. Pra quem ainda não sabe, o carro mais vendido aqui nos Estados Unidos é a Ford F-150. Um carro que ele tá como o quarto ano consecutivo, indo para o quinto ano consecutivo, como campeão em vendas nos Estados Unidos. Só que adivinha qual é o outro carro que anda junto? Famosa Ram 1500. E essa em questão que eu tô mostrando nesse vídeo aqui é uma 2014 Ram 1500 5.7 V8 Remy Big Horn. Big Horn vocês vão entender durante o decorrer do vídeo, vou mostrar alguns detalhezinhos, vocês vão poder identificar um pouco melhor. E por que que eu quis mostrar esse carro em si para vocês? Como eu falei ali no início, é um carro que pertence ao sonho de muitas pessoas. Tem muita gente que quer ter esse carro aqui e pode chegar aqui nos Estados Unidos hoje pela manhã, por exemplo, e sair pela parte da tarde já com o carro emplacado, bonitinho. Como eu falei, é muito importante que você assista esse vídeo até o final. Em primeiro lugar, vamos fazer aquele walking around, que dando a volta ao redor do carro, mostrando o carro na parte externa, interna, e depois vamos bater um papo. Esse carro, por ser a Ram 1500 Big Horn, já vem com... Olha só isso, minha lença bateu aqui, ó. Para-choque de metal. Farol de neblina, aqui o farol halogênio normal, uma grade gigantesca. Cara, sério, tipo, se tu tá dirigindo aqui e vê um carro como esse vindo no retrovisor, e se você der uma mancadinha, esse carro encostar no seu carro, pode ter certeza que não acontece nada, o carro vai ficar intacto, só o seu que vai se danificar bastante. Então é um carro muito bem visto para aquelas pessoas que querem um carro resistente, que aguente muito bem o motor, que tenha muita potência para poder puxar um jet ski, uma lancha atrás, ou mesmo você utiliza ele na construção, no dia a dia, na obra. É um carro que é muito utilizado nisso, entendeu? E como falei, na obra. Pessoas que trabalham na construção, às vezes um auxiliar de construção tem condições, às vezes não. Na verdade, um auxiliar de construção que é bem organizado na vida pessoal tem condições fácil de pagar um carro como esse aqui, tá bom? Então, vamos fazer aquele walking around. Como eu falei, por ser a versão Big Horn, ela já vem com uma roda 20. Tô vendo cromadona linda pra caramba. Só que um detalhe, essa roda aqui, escuta, ó. Isso aqui é um plástico colocado por cima da parte de alumínio, que tá aqui, ó. A abinha aqui é uma roda sim de liga leve, só que eles colocaram uma capa de fábrica cromada para ficar com esse cromo bonito aqui e não danifica, gente. Essa roda aqui, ela realmente aguenta muito. Eles têm várias de plástico, só que essa aqui de fábrica, ela aguenta de verdade. Rodona 20, como eu falei, né? E é isso, né? 5.7 V8, vocês vão escutar o melhor barulho dela na sequência. Até ela tá ligada agora, porque não esqueça que eu estou na Flórida, né? Calor aqui pega pra valer, tô com o ar ali dentro torando pra gente poder gravar esse vídeo com mais tranquilidade. Eles chamam de quad cab, que é tipo cabine estendida ou cabine dupla. Tem a cabine dupla mais longa e essa é uma cabine dupla um pouco mais curta, mas mesmo assim dá espaço, vocês vão ver na sequência. Olha só, indo aqui pra parte traseira do carro.
Olha que coisa linda. Outro detalhe, parte de trás aqui do para-choque também, metal. Aí, a loginho da Dodge. Da Dodge não, da Ram, né? Eu tenho ainda dificuldade, muita dificuldade, na verdade, em falar somente Ram. Falo sempre Dodge. Que o espaço grande, pra você ter uma noção, vou subir aqui. Olha só. Aqui, ó. Vamos lá. Um, quase dois metros, assim, de tamanho aqui. Tem 1,72 m de altura. Deitei e tenho ainda espaço aqui acima da minha cabeça, como vocês podem ver aqui, ó, acompanhando no meu braço. Então, um carro que tem um espaço legal para você transportar umas coisinhas, aqui uma janelinha na traseira, luz, essa luzinha que faz muita diferença quando você está transportando alguma coisa à noite. E o que, que é isso aqui? A placa eu deixei ali, porque, epa, vamos ver se eu não faço cagada aqui. Aê, desci. Porque aqui é a nossa placa de dealer, então onde eu posso utilizar o carro de um lado para o outro. Já falei algumas vezes em outros vídeos, a placa aqui, ela não é diretamente do veículo, mas sim do proprietário. E um dealer tem as suas próprias placas que podem estar indo entre um carro e outro, cada uma possui seu seguro individual, tá bom? Então, Big Horn, como eu havia falado, é isso. Câmera REC é muito importante, um carro grande como esse detona fácil qualquer outro carrinho num toque simples de para-choque. Então tem que ter uma câmerazinha real aí para pelo menos você ficar com um pouco mais de segurança. Agora partindo para a parte interna, vamos ver aqui o espaço traseiro. Ó, plástico. Ó, tô vendo aqui, tudo em plástico, normalzinho. Agora, olha a altura, tô tendo que me esticar todo aqui. Ah! Aí, o banco dianteiro aqui ele tá bem para trás porque eu gosto de dirigir com bastante espaço nas pernas, embora eu seja quase que um anão. 1,72 m, eu sou baixinho. Aí, ó, tem um porta-revistas aqui. Meu joelho tá aqui. Se eu sentar aqui no outro banco, que o banco tá um pouquinho mais pra frente, tem um pouquinho mais de espaço, ainda dá pra chegar mais lá pra frente, porque tem bastante espaço entre ele. Aqui atrás tem dois porta-copos. Olha o tamanho desse treco aqui. Saída 12 volts. Ah, importantíssima informação. Esse é um carro a gasolina. Você vê algumas caminhonetes aqui a diesel, sim, tem várias a diesel. Só que a maior parte das caminhonetes que vocês veem nos vídeos são a gasolina. Algumas, quando não forem gasolina, eu vou estar informando que o carro é a diesel. Aqui atrás tem espaço para três pessoas. Vamos ver agora na parte dianteira. Ai! Uhul. Nossa, quase uma queda livre. E agora, aqui na parte dianteira. Porta dianteira aqui é em soft touch, diferente da porta traseira. Aqui soft touch, acabamentozinho aqui, ó, em plástico, cor prata. E esse outro aqui, uma cor meio que champanhe. Aqui tudo em soft touch também, escrito Ram. Olha aí. E aqui já parte para plástico, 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 plástico. Tá aí, iluminação automática que faz total diferença. Bancos elétricos, com inclusive controle aqui de lombar. Bancos de tecido, né, nesse modelo aqui. Ai, subiu. O freio de mão desses carros aqui, pra quem ainda não conhece, é aqui, ó. Esse é o freio de mão. Só pressionar aqui, ó. Pimba. Freio de mão puxado, na verdade, pressionado. E solta o freio de mão puxando aqui, entendeu? Então, tá aí. Aqui ainda temos o controle também. Esse botãozinho aqui, ó, é de acender a luzinha lá de trás. Deixa eu baixar um pouquinho aqui o ar-condicionado, pra não atrapalhar com o barulho do vento. Pronto. Esse trequinho aqui para acender a luz lá da carroceria, controle de iluminação de painel e farol normal e iluminação a gente sempre deixa no automático, que é a melhor forma de utilizar. Volante aqui com alguns comandos, como comandos de voz, navegação no menu e aqui o controle de cruise control, que é o piloto automático. Painel digital central, simplesinho, e mais o analógico, são dois analógicos, sendo um de rotação e outro com velocidade, marcando até 120 milhas por hora ou 200 km por hora. Estão vendo ali o ponteirinho de gasolina? Então vamos falar sobre questão de consumo, de 16 a 22 milhas por galão. Quer saber quanto que isso daria em quilômetros? Divide, por exemplo, 16 ou 22 por 2,35 e vocês vão ter uma noção exata de quanto que seria isso em quilômetros por litro, tá bom? Então, Anderson também é cultura, vai ensinando vocês alguns detalhezinhos. Sistema de som aqui, uma telinha grande, isso aqui é uma tela de 8.8 ou 9, alguma coisa, 9.2 talvez. Ó, também touch, sistema multimídia que você pode controlar aqui,
sistema de clima, comunicação com o celular, não tenho nenhum celular conectado agora, então ele vai dar essa informação, rádio, baixar aqui para não dar problema de direitos autorais, transmissão dela, diferente de algumas outras, ela é aqui nesse botãozinho, ó, deixa eu pressionar aqui o freio, ó, reverse, que é a ré, deixa eu pôr a câmera ré, neutro e drive, aí deixa aqui no P, esse aqui é um controle de freio, de carroceria, entendeu? Se tiver com uma carretinha lá atrás, com freio e tal, você pode sincronizar ela aqui com o carro e ativar o freio de carroceria aqui separado, ó. Controle de tração, esse aqui para você ativar quando estiver carregando alguma coisa lá atrás também. Ar-condicionado analógico, parece digital, mas é um ar-condicionado analógico. Sistema de som, já falei para vocês anteriormente também. Tem mais aqui, ó. Deixa eu ver como é que serve isso aqui. Aqui, ó. Uma tomadinha. Mais uma 12 volts. Com porta-trecos aqui gigante. Porta-copos. E olha isso agora. Aqui é tudo maciozinho, tá? Tudo soft touch. Olha isso. Tamanho disso aqui. Dá pra guardar um laptop aqui dentro. Tranquilo. Ó, ainda com uma capinha aqui emborrachada. Com mais S... Deixa eu ver aqui melhor. Ó. Saída SD, USB, entrada SD, melhor falando, USB mais auxiliar, mais uma USB aqui. Então tem um espaço legal pra caramba e dá pra você puxar aqui, ó, e ter acesso a esse outro compartimento, que aí sim é gigante, que tá até a chave de rodas, ó. Chave de rodas, algumas outras coisas originais do carro. Olha isso. Que aqui dentro, sim, caberia um Uno com a escadinha. Mas, porta CD aqui, ó. Não tem nenhum CD aqui dentro agora? Não, até pressionei. Então aqui dá pra você colocar os seus CDs pra poder ainda executar ali no carro. Eu acho que, não sei se é um CD ou mais, mas enfim, porta CD, que ninguém mais utiliza CD hoje em dia, né? Agora, os bancos em tecido. Olha isso. Aqui, que é um plástico, pensei que seria um soft touch, mas é um plástico. Porta-luvas tem esse grande aqui. E mais esse aqui tradicional. Aí, bastante espaço. Agora, não tem teto. Um tetinho aqui dá um tchan a mais, né? Que é o controle. Isso não são em todas as versões, tá? Essa, por ser a Big Horn, ela tem essa função aqui da janelinha, ó. Botãozinho, abriu e fechou. Só no botãozinho aqui, chique demais da conta. Agora vamos falar de preço. Anderson, quanto custa esse carro? Quanto fica mais ou menos a parcela de um carro como esse? E na sequência, aquela informação que eu falei que é a cereja do bolo. Eu preciso de falar isso, senão eu não vou me sentir bem em fazer esse vídeo inteiro vendo coisas que estão acontecendo, tá bom? Vamos lá! Preço do carro, $17.990. Então, $17.990 é o preço dessa 2014 Ram 1500 Big Horn 5.7 V8. Preço mais ou menos. Imagine que você chegou aqui hoje. Chegou na King, falar ali conosco. Todas as informações estão aqui embaixo, como eu falei, na descrição desse vídeo. Você vai dar 4 mil de entrada num carro como esse aqui e vai pegar uma parcela aproximada de em torno de $125 por semana. Por semana. Só que dependendo da pessoa, dependendo do banco, como está no momento ali, talvez pegue até uma parcela menor que essa ou um pouco maior. Isso vai depender do banco. Não esquecendo os bancos que fazem a avaliação do seu crédito e do carro que você está comprando, tá bom? Então, viram que realmente, isso durante 48 meses, tá? 48 meses de $125 aproximadamente por semana. Agora, como vocês viram, é um carro realmente com fácil... fácil de comprar, sabe? Um cliente até teve na loja ontem, aconselhamos ele que dentro da necessidade da família dele não seria o melhor carro, porque é um carro que consome mais, dentro da necessidade da família dele, ele acabou trocando de ideia e vai pegar uma SUV conosco lá. Mas agora vem aquela parte que eu falei que é a cereja do bolo. Vão ali dentro para poder trocar uma ideia. Agora puxa a cadeira e vamos conversar. Parte importante demais. Como eu perguntei lá no início do vídeo, lá na abertura, será que correr atrás de realizar um sonho como esse, de qualquer forma, vale a sua vida? É isso que eu quero perguntar. Por quê?
eu sei da minha responsabilidade nos vídeos que eu faço aqui no canal, de falar das facilidades, das coisas boas que tem nos Estados Unidos, mas como vocês sabem, que, como quem acompanha há mais tempo aqui o canal, sabe, eu já falei várias vezes também das coisas difíceis, que nem tudo é um mar de rosas aqui nos Estados Unidos, é um país que eu amo, tanto é que eu tenho a bandeira americana tatuada no meu braço, já mostrei isso outras vezes, enfim, é um país que eu realmente amo, mas que não é um país fácil para todo mundo, não é um país que é para todos. Quando eu digo isso, é porque tem pessoas que às vezes querem vir de qualquer forma. Quando eu digo de qualquer forma, é atravessando fronteiras, de forma ilegal. Eu sei que às vezes vai parecer um pouco chato isso eu falar, sabe? De dizer assim, não venha para os Estados Unidos se estiver com uma mão na frente e outra atrás. Eu sei que é chato pra caramba isso. Também é muito chato quando eu digo, não venha para os Estados Unidos de qualquer forma, atravessando fronteiras principalmente. Gente, isso é muito importante. É muito importante. Eu sei o peso do que eu falo aqui. Até vou colocar na sequência agora um vídeo do Daniel Toledo, que é meu advogado, inclusive, onde ele fala de um relato que uma família deu ao tentar vir aqui para os Estados Unidos de forma ilegal, atravessando fronteira do México, sabe? Então, é algo que poderia ter acontecido assim pior do que o que a família passou. Tenho certeza que vocês vão assistir esse vídeo e vão entender o que eu tô falando, que não vale a pena você arriscar sua vida, às vezes para vir de qualquer forma para os Estados Unidos e quem sabe perder a sua vida, a vida de da sua esposa, a vida do seu esposo ou dos seus filhos, ou acontecer outra coisa pior, às vezes mesmo do que isso, não simplesmente perder a vida, mas sim passar por umas coisas um pouco mais pesadas antes de perder a vida. Então, gente, sério, não sacrifique sua vida por facilidades que vocês veem na internet. Sempre que forem tomar uma atitude de mudança de país ou qualquer mudança na vida de vocês, tenha os dois pés no chão. Corra atrás de um advogado de imigração, corra atrás da forma de como chegar aqui nos Estados Unidos de forma legal, afinal de contas. Hoje em dia está muito mais fácil do que como já foi no passado. Existem vários vídeos na internet mostrando para vocês, inclusive do Daniel, que ele faz vídeos praticamente diariamente mostrando como você pode chegar de forma legal aqui nos Estados Unidos. E lá ele mostra outros vários relatos de pessoas que quiseram vir para os Estados Unidos e outras pessoas que já estão aqui, que colocaram empresas, que estão se dando bem. Então, tenha os dois pés no chão, não coloque os pés pelas mãos. Às vezes você acha que está num momento ruim no Brasil, mas sua vida pode ficar muito pior se você tomar uma atitude errada, e vocês vão entender nesse vídeo que eu estou colocando agora na sequência para vocês. Não esqueça de aproveitar e também já se inscrever lá no canal do Daniel Toledo, que estou deixando no card que aparece aqui em cima, e bastante, vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário fixado, para que você acesse o canal do Daniel e também possa estar conhecendo um pouco mais de relato de outras pessoas que vieram para os Estados Unidos, que deram muito certo, mas também para aquelas outras pessoas que às vezes não deu tão certo assim. Então, peço realmente que vocês entendam o que eu estou querendo passar para vocês durante o decorrer desse vídeo todinho aqui, que sonhos vocês podem realizar nesse país. Você pode realizar um sonho, seu sonho nesse país, contanto que você tenha os dois pés no chão, contanto que você não coloque a vida sua e da sua família em risco. Então, gente, consciência, conhecimento é parte de você ter os seus dois pés no chão e que vai fazer você dar certo aqui nesse país. Tamo junto, espero que tenha gostado desse vídeo. Fique agora com o vídeo do Daniel Toledo, com esse relato de uma família que passou por um problema bem sério aqui nos Estados Unidos. E comenta aqui o que vocês acharam. Tudo bom, pessoal? Hoje eu vou fazer um formato diferente de vídeo, onde eu vou trazer uma história. Eu fiz algum tempo atrás, no meu stories do Instagram, eu pedi que as pessoas mandassem pra gente algumas histórias, relatassem alguns ocorridos que elas quisessem que nós trouxéssemos aqui em vídeo. Então eu resolvi fazer um formato diferente aqui, trazer pra vocês, e eu vou ler as histórias exatamente como as pessoas contaram, com as exatas palavras delas. Isso quer dizer o quê? Eu conversei com essas pessoas? Não.
Nós recebemos diversas histórias, diversas, são mais de 50 e-mails que nós recebemos aí com pessoas contando o que aconteceu, como foi a experiência deles nos Estados Unidos, o que, que teve de positivo, o que, que teve de negativo. E essa daqui foi uma das primeiras histórias que eu acabei lendo e essa pessoa pediu pra gente contar. Então eu vou ler aqui pra vocês exatamente como ela escreveu pra trazer pra vocês a experiência dessas pessoas. E eu peço a vocês que deixem aqui nos comentários o que, que vocês acham desse formato de vídeo. A gente vai trazer aqui experiências das pessoas. Eu quero ver se uma vez a cada 15 dias eu trago aqui, eu leio um desses relatos para vocês e vocês vão poder aprender um pouco mais com os acertos, com os erros das pessoas. Deixem aqui nos comentários o que, que vocês acham deste formato vídeo. Lembrando novamente que eu não conversei com essas pessoas. Eu não tenho absolutamente nenhum tipo de opinião formada porque eu não conversei com elas. São relatos que a gente vai vendo. E se você tiver algum tipo de relato que você queira contar, manda pra gente por e-mail. Pode mandar no meu e-mail pessoal ou até no e-mail pessoal, no e-mail de contato nosso, e a gente vai ler aqui, vai tentar trazer para as pessoas um pouco mais esse conhecimento, ok? Vamos lá? Vou pegar meu óculos para ler, porque senão a letrinha pequenininha eu não consigo enxergar. Boa tarde, doutor Daniel. Meu nome é Aline, sou casada e tenho uma filha de 14 anos e um filho de 11 anos. Vivemos na cidade de Araraquara, interior de São Paulo. Tínhamos uma vida de classe média, entre parênteses, ela colocou classe média baixa. E vou contar a nossa história para que você possa alertar outras famílias e que, por Deus do céu, ninguém mais passe pelo inferno que passamos. Em junho de 2020, meu marido trabalhava em uma imobiliária aqui da nossa cidade como motorista particular dos proprietários. E com a pandemia, com tudo fechando, ele foi afastado. Imagino que ele foi demitido. Eu trabalhava em uma loja de venda de roupas e que também fechou por causa da pandemia. E o nosso dinheiro foi se acabando. O dinheiro do seguro não dava para pagar o nosso aluguel. Imagino que ela esteja falando o seguro-desemprego. Ela não especificou aqui, mas eu imagino que ela esteja falando do seguro-desemprego dos dois, né? Porque os dois perderam o emprego. Não dava para pagar o aluguel, prestação de dois carros, plano de saúde, alimentação e outras coisas normais de qualquer casa. A poupança que tínhamos estava ali apenas para emergência. Esse era um acordo que nós tínhamos como casal. Não queríamos mexer nela de forma alguma. O tempo passou e em dezembro de 2020 estávamos desesperados. Não arrumávamos emprego e tudo ficava muito mais difícil. Meu marido fazia bicos como ajudante quando conseguia. E eu fazia crochê e bordados para conseguir algum dinheiro extra. Mas mesmo assim, não era suficiente e a cada dia tínhamos mais dificuldades com nossos filhos. Um amigo do meu marido, que mora nos Estados Unidos, disse que lá estava sobrando emprego. E passamos a ver vários vídeos dizendo que na construção civil havia sim uma quantidade muito grande de pessoas que estavam contratando. E este amigo do meu marido disse que se ele quisesse, deveria entrar com um pedido de visto de turismo e depois permanecia nos Estados Unidos. E que mesmo ilegal, ele trabalharia na construção e eu poderia trabalhar na limpeza. Nenhum documento seria solicitado para nenhum de nós. Ele disse ainda que trabalhando nesses dois locais, nós conseguiríamos um salário mensal na casa dos 6 mil dólares por mês para o casal. E como as crianças iriam estudar em escolas do governo, escolas públicas, nosso custo não seria superior a 2 mil dólares, contando aluguel, alimentação e prestação do carro. Ficamos super empolgados, porque se ganhássemos 6 mil dólares por mês, teríamos uma sobra de 4 mil dólares por mês, que poderíamos colocar na poupança. E em 5 anos, teríamos mais de 200 mil dólares para voltar para Araraquara e abrir o mercadinho que sempre foi o nosso sonho de vida. Ou seja, a ideia deles era vir para os Estados Unidos, trabalhar, ficar ilegalmente, trabalhar na construção civil, a esposa trabalhar na limpeza, juntar o máximo de dinheiro possível para voltar para o Brasil em 5 anos com pelo menos 200 mil dólares para poder abrir um mercadinho, que era o que eles gostariam de fazer em Araraquara, interior de São Paulo. Este amigo do meu marido nos apresentou uma pessoa que conhecia os caminhos, entre aspas, para atravessarmos pelo México. Conversamos várias vezes com ele e ele sempre dizia que já tinha feito isso muitas vezes e que não havia nenhum problema. O preço seria de 20 mil reais por pessoa. Então, quer dizer, a esposa, o marido e dois filhos, tá? 20 mil por pessoa. São 80 mil reais. Seria de 20 mil por pessoas pagos à vista antes de embarcarmos para o México. Ao longo dos anos, tínhamos 60 mil reais na poupança.
Se vendêssemos tudo o que nos restava, teríamos mais uns 50 mil reais, mais ou menos. Era a aposta das nossas vidas. E estávamos numa situação muito difícil no Brasil. Então, resolvemos tentar. Era tudo ou nada. Tínhamos um emprego garantido com esse amigo do meu marido, em Atlanta. E o maior problema seria realmente chegar até lá. Rapidamente vendemos o carro, quitamos o financiamento que faltava, entregamos a casa, vendemos móveis e tudo mais que tinha algum valor. Entregamos 80 mil reais para o rapaz que faria a nossa travessia e marcamos a data. Muito medo, é o que eu posso lhe dizer, mas tínhamos fé de que tudo daria certo. O combinado era encontrar uma pessoa em Toluca, próximo à cidade do México, no dia 5 de janeiro de 2021. Saímos 2 dias antes do Brasil, chegamos na cidade do México, pegamos uma condução e fomos para a tal cidade de Toluca. Não conheço, nunca ouvi falar nessa cidade. Dormimos em um hotel próximo ao endereço que deveríamos estar no dia seguinte. Às 6 da manhã estávamos lá, os 4. Meu marido, eu e 2 filhos. Prontos para encontrar a pessoa que nos levaria até a fronteira. Ali começaram as surpresas, das muitas que viriam ainda pela frente. Recebemos uma mensagem dizendo que cada pessoa só poderia levar uma mochila pequena de costas com 3 trocas de roupas, comida e água. Nada além disso. Chegou um ônibus bem mal conservado, com cheiro de suor por todo lado, sujo e com mais umas 30 pessoas lá dentro. Ferrugem por todo lado, mas era o que tínhamos. Logo que entramos, nosso coração já disparou e percebemos que não seria da forma que pensavam. Mas tínhamos pago 80 mil reais. Eram as economias da nossa vida. Então, não tinha volta. No ônibus, tinha gente da Guatemala, Haiti, Honduras, muitos venezuelanos e mais 6 rapazes brasileiros. Aos poucos, fomos conhecendo as pessoas na longa viagem até a fronteira. E percebemos que alguns ali buscavam apenas oportunidade de vida, como nós. Mas outros eram muito estranhos, com cara de criminosos querendo fugir de algo. Falavam pouco, se comunicavam pouco e não respondiam o que perguntavam. Estávamos realmente apavorados, principalmente pela nossa filha, que já tinha corpo de moça. Chegamos em Ciudad Victoria, também não conheço. E o ônibus parou em uma pensão para tomarmos banho e descansarmos. Não tinha uma hora para sairmos e aquela espera nos causava ainda mais pânico. Ficou um pouco confuso aqui, mas eu acho que eles não tinham marcado uma hora para sair e estavam ali. Na hora que tivesse algum tipo de brecha, alguém avisaria, eles entrariam no ônibus e iam embora. Passamos um dia inteiro por lá e na manhã seguinte fomos acordados às 5 da manhã, aos gritos, para que nos arrumássemos rápido, porque o ônibus sairia em 20 minutos. Neste momento a história realmente fica bem mais tensa e eu recomendo que vocês assistam o vídeo completo no canal Daniel Toledo, que eu tô deixando aqui em cima, no cantinho do vídeo e também na descrição desse vídeo. Valeu!